É, galera, viemos para a Curupa e tomar banho de chuva. Aí. Tá show. É bom demais, viu? Aí. Vamos daquele sol lá de Fortaleza. Viemos tomar banho de chuva em Paracuru. Aí, pronto, tá top. Aí o mazão aí, ó. Aí o que fizeram com a cabeça no lugar. Essa bicha aí, ó. Tá ouvindo aí? Vai que eu tô com mais. Olha o aí. E dá até os cajueiros perto. Uhul! Com chuva, menino! Com chuva ou sem chuva? Aí, como tá bem verdinho. Tá assim. Vai pro YouTube. Aí, Laura, só tá faltando tu, Laura. Ei! Sai daí do Morro Grande, vem pra cá, para Curu, Laurinha. Aí, Laluda. Vem, Laura.